Let's get this over with. Always accessorize. Sleep dog.
Thank you.
the Reaper. Caraca, só vou morrer agora. Sai dessa, fera. Você pode ter a melhor SMG do jogo, na minha opinião, mas eu tenho a melhor arma do jogo. É, eu tenho a melhor arma do jogo. O cabelo branco. Nossa, o avião lá pegou 12, né? Esses caras aqui estão explorando, tá? Perdeu. Fuck! Vamos chamar na hora certa. Eu não consigo acertar. Sede. Ah, esse tem um tiro, mas...
Caralho, eu simplesmente fiz quase metade da skin desse jogo. Beleza, beleza, beleza. Falta 7. Só 7 pontos. Se conseguir fazer um multi-kill ali, eu ganho. Eu consigo. Ou HS. Beleza, beleza. Good, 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 good. Primeiro em tudo, padrão. Não, agora olha isso. O máximo que chegaram foi 10 kills, que foi o Talon lá e a Ronin do meu time. Esses foram os caras que chegaram em 10 kills, eu tô em 30. Eu tô em 30. Ninguém chegou em 3 mil de dano, eu tô chegando em 5. Cabelo branco. Cabelo branco.